Aê, malandragem! Fique esperto no 3-8! Rapaziada, como é que tá? Beleza? Tá bom. Pode dar um minutinho de atenção pra mim, vocês aí, tudo bom? Direito, você que beleza, tá, como é que vocês estão? Tudo bem, filho? Tranquilo? É. Calma, de boa, os homens tá ali, não dá muita goela não, senão a casa cai pra mim, beleza? Tá vendo que eu só trabalho com ouro, trabalho com pegadinha legal, entendeu? Não qualquer pegada, eu tô com um barato aí que é um 38, mas tá com o número raspado. Eu tenho um negocinho que é a tua face, malandro. Vou passar o bagulho pra vocês aí, de boa. O bagulho tá bonzinho, esse 38. Dá uma olhada, mano. Olha o número do bagulho. Vai ficar poderosa, poderosa. Pega o bagulho. Hã? Uma pegada boa aí que é a sua cara, mano. Olha que cabelo, seu cabelo, Joe. Eu já tenho seu número, mano, o bagulho. Você não quer, não, mano. Que é de boa, sem transtorno, olha que maravilha, pera aí, calma aí, bro. É o seguinte, mano, eu tô com um produto bom aí, barato legal, firmeza. E o barato é sua cara, mano. No 38, firmeza, mano. Tá precisando mesmo, hein, mano. Tá precisando mesmo, bro? Parece que nossa, foi. Demorou, moleque. Demorou mesmo. É, mano, você vem no meu caminho certo. Uma olhada no bagulho, parceiro. Não, peraí, meu. Calma, irmão. Aí, mano, 38 o bagulho, mano. Tirando. Não, irmão, presta atenção, mano. Eu olhei você, eu falei, mano. Mas é isso, você tá me tirando? Não, que. Negrão da hora, o barato tá com o número raspado só então, mas mano, pensa no 38 que é seu número, mano. Quer o barato? Suave, calma, moleque, você não entra em choque não, os homens ali, mano, dá uma olhada no bagulho aí, ó. 38 não, aí, ó, isso aqui tá bonitona, tio. É couro puro, pra quem curte qualidade. Vai que tá, sexta-noite, hein, pessoal, bigodão chegando lá e só. Fica de boa, mano, é um 38, mano. Não, você tá me tirando. Calma, pera. Os homens lá, olha. Fica de boa. Olha o tamanho do bagulho, mano. Olha que maravilha. Calma, você tá me tirando, não, pô. Tá me tirando. Pô, não é sua cara, ô, mas sexta-feira à noite você dá um rolê e tal. Não é isso não. É um 38, mano. Tá com o número raspado. Não, mano. Ah, entendeu? Não, deixa eu te mostrar o bagulho. Olha aqui, agora deixa eu só mostrar o bagulho, mano. Olha aqui, ó. Muito bom, mano. Negócio bom, mano. Vai combinar com suas madeixas, fofo. Sexta-noite, sabadão. Aí, mano, com certeza. Dá uma olhadinha no bagulho. Aê, meu amigo, sente o feeling. Não, a gente rasga aqui, mete os dedos pra fora, fica certinho, mano. Eu gosto de rosa, não rasga, não se vermelho. Nós pinta, mano, não tem problema. Essa é a sua cara, mano. Ah, o que que é? É um 38, mano. Calma, não entra em choque, não. Você não, assim, você mesmo. Calma, eu vou te mostrar a pegada, mano, peraí. Tá cheio de polícia aqui, você vai me apertar um 38. Não tem problema, qualquer coisa eu seguro o B.O., mano. Vou te mostrar o 38. Não. Calma, mano, aí. Pô, mas eu não uso isso aí, pô. Calma, mano, só que é sua cara o bagulho, mano. E você passando ali, você tá vindo ali e tal, eu... Falei, mano, é só um número, a pegada, mano. Não, calma, rapidinho. Dois crachá ainda, mano. Com 38, mano. Oi, mano. 38, mano. Não. Calma, mano, eu vou te mostrar o bagulho, calma. Não, ok, depois... Pera aí, não, que polícia. Aqui, deixa eu te mostrar o bagulho, mano. Eu acho que ele não curte salto alto.